bem-vindos ao Feminíssima de hoje. E hoje é dia de nós falarmos de beleza, de saúde e de bem-estar. Aqui, ó, no Feminíssima você fica por dentro de todas as novidades nestes setores. Então não sai daí. Uma repaginada aqui direto do Gilson Colares Visagismo e Beleza. E hoje a nossa modelo é a Marcella. Gente, olhem que guria linda! Não, vou te contar, né? E fez uma mudança bem radical, né? Fez uma mudança super radical. E eu até tava conversando com ela e com a Dani, Gilson, que ela tem, assim, as feições tão delicadas que eu acho que esse cabelo deu um contraponto bacana. É, eu acho que deixou ela mais poderosa, né? Com certeza. Tirou o cabelão, porque a Marcella tava com um cabelo super longo, né, Marcella? E chegou aqui disposta a repaginar mesmo. Fazer o cabelo na altura do ombro, mexer a cor também, que ela não tinha feito nada, não fazia nada há bastante tempo, né, Marcella? E a gente... Até foi uma proposta interessante que eu achei e que está se usando muito agora para o inverno, que é os tons de ruivos nudes. Eu adorei, né? Essa cor de cabelo. Ruivo dela. Mais sutil, adorei. Mais discreto, em mechas, bem elegante. Então, tu usasse a base de cabelo dela com mechas ruivas. A base de cabelo dela com mechas ruivas, mas um tom de ruivo bem suave, não é aquele ruivo não, agressivo. Que é o que tá se usando bastante agora. Marcella, me diz uma coisa. Tu achou que era hora de mudar? O que que fez tu querer uma mudança? Eu sempre quis ser ruiva, mas eu nunca tive toda a coragem pra ser ruiva. É. E gostava da cor do meu cabelo. Então eu resolvi ir aos pouquinhos. Então quem sabe o próximo passo seja um pouquinho mais... Um pouquinho mais ruiva. Um pouco mais ousada. E ela tem a pele branquinha, super clarinha. E o corte do cabelo? O que te levou a cortar? Eu já tinha tido algumas outras vezes cabelo curto e eu sempre gostava. Mas o cabelo longo me pegou de um jeitinho, por ficar um pouco mais romântica, mais feminina. Mas a praticidade do cabelo curto tava me chamando de volta, então resolvi... Mas fica tranquila, porque tu tá super feminina com esse cabelo. Não, não, não. E ficou lindo, não é? Ela tem feminilidade, não é? E é um cabelo fácil de manter, não é? Super em alta. Exatamente, elegante, né? Super elegante mesmo. Eu acho que realçou mais ainda. Eu conhecia já a Marcella antes. É uma menina linda, mas eu achei que realçou mais ainda os traços dela. Valorizou ainda mais a beleza. E daí, pra valorizar mais ainda, entra a mão da Dani. Encerrado, chave de ouro, né, cara? Uma super maquiagem. Eu procurei fazer nela uns tons mais rosados, mais romântico. Eu procurei usar uma coisa que tá super na moda, que é o glitter prensado pra festa. Que ele é um glitter que não fica caindo no rosto ao longo do dia. Tu coloca ele, tu pode colocar com o próprio dedo, e ele super fixa e dura a noite toda. Tu fica maravilhosa a noite toda. A gente até ficou brincando, né? No Natal tu vai conseguir tirar. Porque tem que ser um demaquilante bem bom, bifásico, pra conseguir tirar o glitter do olho, porque ele super gruda e não cai, não fica saindo ao longo do... E é um rosa romântico, um tom mais feminino mesmo. Tudo a ver com a personalidade dela. Com certeza. E aquele tom sobre tom, né? Boca não, combinando o batom com o olho. Incrível, é um, né? Esse um rosado bem... Bem nude, bem boca, né? Escolhendo. Bem cremosinho, que tá na moda, né? Molhadinho pra hidratar o lábio agora no inverno, que resseca muito. E a pele bem iluminada. Sim, uma maquiagem assim de saúde, né? Saudável. Saudável. E que dá tanto, tu acha que ela dá pro dia e pra noite, Dani? Na verdade, o glitter fica mais pra noite. Eu procurei fazer uma coisa mais pra TV mesmo, mas que pra noite ficaria super bonito, pra uma festa, né? Ficaria bem, bem bonitão. É isso aí, então agora aproveita muito esse novo visual, viu, Marcella? Porque ficou lindo de morrer. E claro, parabéns aqui para os nossos profissionais, que são os expertos quando se fala em beleza. E eles estão aqui no Gilson Colares Visagismo e Beleza, na Carlos Fraim Filho, quase esquina com a Anitta Garibaldi, com estacionamento, segurança, manobrista, tudo aquilo que a gente ama. Hora de falarmos da moldura do nosso rosto com a Melhor, é óbvio. Com a Joselaine Bruno, que faz micropigmentação e design de sobrancelhas. Tudo bem, Jô? Tudo ótimo. Pois é, só que antes de nós começarmos a nossa matéria, de te dar o teu recado, Jô, eu tenho um apelo para te fazer. Olha! Eu recebi muitas ligações de pessoas que
não conseguiram marcar contigo, porque a tua agenda já estava lotada, aquela nossa promoção, de ganhar um procedimento muito bacana facial, que reduz linha de expressão, dá mais firmeza na pele, sim, que faz muita coisa bacana. Então as pessoas nos ligaram dizendo que não tinha mais horário. Será que dava para prorrogar? Dá! Dá pra prorrogar, sim. Dá, olha ela, ó. Não, na verdade, agora nessa última semana, na sexta-feira, a gente até abriu a sessão pra algumas clientes que ligaram, porque disseram que ligaram pra Cade, né? Porque quando foi ao ar, gente, como o programa reprisa... Não, algumas pessoas falaram que não tinha mais lugar. É porque, assim, o programa reprisa, né? Claro. Então, na primeira vez que foi ao ar, no domingo, recebi mensagem, recebi... Como a gente já tava no mês, né, já... No dia das mães mesmo, claro, que foi lá. Então acabou enchendo um pouquinho. Porque... Não, e a Jo é uma só, gente. Então, ela tem um limite para atender, né, a Jo? Sim, é que o mês das mães, por si só, já é um mês bem, claro, movimentado. Aí a gente fez a promoção, a minha colega, que é a que faz esse procedimento do embelezamento facial, que dá essa mágica no rosto, também ficou lotada. E aí, como a cliente está ali dentro do espaço, ela escuta, ela diz, ah, mas você disse que era só até o fim do mês, como é que você está marcando e tal? Então eu pedi para minha secretária encerrar, enfim, né? Mas o pessoal realmente está ligando, então vou aproveitar o momento. Tá. Vamos estender, gente, para que fique bem claro, para as pessoas não achem que, né, a gente não está sendo honesto. Então até o dia 10... Liga, vai ligando que a gente vai... Então até o dia 10 de junho dá pra ligar e aproveitar essa promoção. Tem que dizer que viu no programa, porque a promoção, esse descontão... É só pro Feminíssima. É só pro Feminíssima. Sabe por quê? Porque ela me ama. É só pro Feminíssima mesmo. É, né, Joy, me diz uma coisa, os cursos a mil. Os cursos a mil, inclusive estamos precisando de 8 modelos. Ai, que legal. E a modelo, como é que funciona? Ela entra em contato com a modelo entra em contato, diz que quer fazer parte do curso, vai pagar uma taxinha irrisória de parte dos materiais, mas nem todo o material, é só para ter o comprometimento mesmo. E a gente vai desenhar a aluna que vai fazer. Mas é sobre minha supervisão, a gente desenha junto. Inclusive, tô com uma aluna top, tá fazendo assim, ó, muito bem. Então se assim, quiser, ó, gente, isso é pra quem não tá afim de pagar o preço cheio ou tá meio apertado de grana e quer fazer a sua micropigmentação, vai ser modelo lá na Joana, ou é no curso, sob a supervisão dela, mas feito pelas alunas, vai pagar uma taxinha mínima. Mínima. Só do material mesmo. Só do material. Né? Só são 8, gente, então, quem realmente quer, não quer perder a oportunidade, ligue agora, porque vai acabar assim, ó. Jo, me diz uma coisa, e a questão dos cursos, porque para quem quer aumentar a sua renda, é uma profissão bacana. Maravilhosa. Né? Vocês já tem essas turmas fechadas? Já tá abrindo novas turmas? Já, na verdade, agora eu tô fazendo turmas de duas. Tá. A turminha com duas, no máximo três, porque fica totalmente personalizada, minha atenção fica 100% pra aluna. Eu só falto pegar na mão da aluna pra fazer. Então, assim, ó, é um trabalho feito com todo carinho. Ela sai dali profissional. Ela sai dali fazendo um trabalho muito semelhante ao meu. Então vale bastante a pena. E o método Joselaine Bruna, a gente só aprende fazendo curso. Comigo, exatamente. Né, Jo? Exatamente, fica muito bonito. Elas ficam impressionadas assim, ó, com a facilidade com que elas aprendem. Inclusive pego pessoas que fresquinhas de outros cursos, que pena que eu não te conheci antes, Jo, e vem refazer comigo para pegar aquela confiança que ela não obteve no outro curso, né? Mas por que fazer com outra se a gente pode fazer com a melhor e pagar a mesma coisa, se não menos? Menos! Não é? Menos! Ó, gente, é só ligar, então quem quer ser modelo, liga, pode ligar hoje que é domingo, não tem problema. Manda o WhatsApp, é? Se der eu respondo. Se está vendo na reprise, liga, porque pode ainda ter algum horário de turma. Se quiser aproveitar a promoção até o dia 10, também já pode ligar agora e entrar na agenda. E dizer, não é? Gente, tem que falar que é do programa, porque a gente não fica. Onde é que você viu, né? Então, ó, é do programa, já ganha desconto na hora. É isso aí, gente. Joselaine Bruno, micropigmentadora, designer de sobrancelhas. Direto da laser,
selos, muito mais liberdade. E hoje nós estamos aqui na loja do Iguatemi, pertinho do Renner, no primeiro piso. Eu estou com a Priscila. Nós vamos começar, Pri, assim, ó, com uma pergunta bem importante. Por que as mulheres negras ou bronzeadas não conseguem fazer depilação a laser em outros lugares e aqui elas conseguem? Bom, primeiro que a tecnologia que a gente trabalha é realmente uma tecnologia de ponta com um método que é a tecnologia in motion. Então ele é um laser em movimento super confortável que permite a gente conseguir trabalhar com segurança todos os fototipos, independente da época do ano. E sem contar que, dependendo da segurança do tratamento, a gente também consegue trabalhar em peles bronzeadas. Então não tem nenhuma restrição de fazer em qualquer época do ano o tratamento. Claro, e isso é um grande diferencial, porque muitas vezes, ou antes da laser spa, a gente não conseguia fazer a depilação a laser se estivesse tomando sol, não é? Ou se tivesse a tez mais escura. Agora dá em qualquer época do ano aqui na Laser Spa. A Laser Spa ela tem planos diferentes e valores diferentes para cada cliente. Como é que funciona isso? Isso, nós temos os valores que são diferenciados para cada região que a gente vai trabalhar. É lógico que a gente sempre indica uma avaliação para a gente poder também entender a particularidade daquela região. Saber como que é a densidade de folículos, né? Como que tá a área do cliente, se tem alguma restrição, enfim, a gente sempre analisa e observa muito para ter um cuidado, né? E até um acompanhamento mais fiel com ele aqui dentro da nossa. Claro, ou seja, aqui você não é mais um com uma linha de produção. Aqui você é atendido através das suas necessidades. Então, o trabalho é bem personalizado, não é? Tu vai receber o tratamento ideal para ti, não é aquele pacote fechado que todo mundo recebe a mesma coisa. Não. Cada pessoa tem o seu plano. Exatamente. É isso, vai personalizar dependendo da necessidade de cada pessoa. E isso a gente possibilita trabalhar com diferentes áreas do corpo. E claro, levando em consideração as zonas de pelos de onde ela tem mais. É naquela região também, né? Como a coxa, né? Por exemplo, da coxa não é todas as mulheres que tem pelo geral em toda a coxa. Então a gente consegue personalizar, né, na coxa dependendo da real necessidade. Priscila, muita gente depila essa região do braço? Sim, é uma área que a gente tem bastante procura, porque primeiro é uma área que a gente observa muito, né? Sim. E ela tá sempre à mostra. Sempre à mostra. E hoje não só mesmo o público masculino que nada e também atleta que nos procura, mas também muitas mulheres, porque claro, tem esse trabalho doméstico em casa de cozinhar e ficar com os pelos aparentes. Não, e até a questão estética também, com certeza. Né? Priscila, principalmente, não é? E a Laser Spa, gente, todo mês eles têm uma promoção especial. E também eles têm promoções e pacotes bacanas e super especiais em datas comemorativas. Tipo Dia das Mães, agora vem o Dia dos Namorados e vai vir uma promoção muito bacana que a gente vai anunciar na semana que vem. E vocês têm que ficar sabendo de todas as novidades da Laser Spa através do Instagram que está aqui no GC. Aqui fica sabendo em primeira mão, né? Sim, é verdade. Vocês podem também seguir a nossa página no Facebook, tá? A gente está sempre colocando algumas informações. Fica bem atualizado o que acontece na Laser Spa. E no nosso próprio site tem várias dúvidas, né, e com perguntas que são as mais frequentes, que elas já são respondidas na hora. Então a gente já identifica qual é a tua dúvida e a gente já consegue... Pode interagir com o pessoal da Laser Spa através das redes sociais. Isso, né? Pode também ligar para cá, né, e-mail. A gente deixa o contato nas nossas redes sociais que a gente liga para vocês, a gente procura vocês. Pensam que as vantagens terminaram? Não. Aqui na Laser Spa, a gente consegue ser atendido em horário de shopping, ou seja, final de semana, de noite. Então, não precisa deixar de trabalhar ou deixar de fazer suas atividades para vir na Laser Spa. Pode vir. Até às 10 da noite, porque é horário de shopping. Final de semana, inclusive domingo, tem melhor. Feriados também. Não tem melhor, né, Pri? Hoje nós falamos direto aqui da unidade do Shopping Iguatemi, no primeiro piso, bem próximo às lojas Renner, mas também você encontra Laser Spa no Shopping Total, também primeiro piso, do ladinho da Mackenzie. Semana que vem nós voltamos direto daqui. Você já ouviu falar em hidrozonioterapia?
A hidrozonioterapia é um banho de imersão com água ozonizada. A estética mesoclínica nos trouxe em primeira mão a hidrozonioterapia. E pensando no bem-estar de todos os seus pacientes, a estética mesoclínica tem água ozonizada em todas as torneiras aqui no espaço. A hidrozonioterapia tem muitos benefícios. Promove relaxamento, reduz ansiedade e estresse, aumenta a circulação periférica, promove o fortalecimento muscular, melhora o distúrbio do sono, auxilia na recuperação de contraturas, distensões e contusões. Eu já marquei os meus horários de hidrozonioterapia. E você, não vai marcar? Nós estamos esperando a sua visita aqui na Mesoclínica. Mentre la notte riaccende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita, ma senza spiegarmi perché. Junto com o esporte, com a alimentação, a farmácia de manipulação ela consegue me trazer também uma performance melhor, dormir melhor e também até para a parte estética também é importante. O que eu sinto que me traz de melhor benefício é a questão da minha saúde. A escolha da Cienza foram por alguns fatores. Primeiro, credibilidade. A primeira vez que eu visitei a farmácia, eu fui convidado para conhecer o laboratório, então isso dá uma confiança no produto muito grande, né? Um ponto importante é a questão de inovação. Sendo uma farmácia de manipulação, mas ela acaba inovando em alguns processos, na forma de entrega, de comunicação com o cliente. Então isso eu acho que é um ponto importante. Quando eu procuro uma farmácia de manipulação, eu estou buscando uma melhor qualidade de vida. Cienza Farma. Cuidamos de você do jeito que você precisa. Seu sorriso está sempre com você. Ali no bairro das Três Figueiras, o Centro Odontológico 590 reúne o melhor para o seu sorriso ficar perfeito. Tratamentos com tecnologia e os produtos mais modernos do mundo, profissionais especializados, capacitados e treinados em todas as áreas da odontologia. Atendimento personalizado, com carinho, respeito e preço justo. Liderado pela doutora Ana Paula Sorrentino Delvô, pós-graduada em implantologia e prótese, o Centro Odontológico 590 ainda reúne doutora Larissa Pavelski, especialista em pediatria e ortodontia, doutora Gisela Grande, especialista em cirurgia bucomaxilofacial, doutora Catra Itapia, especialista em endontia, doutora Karine Betiol, especialista em periodontia. Seu novo sorriso está no Centro Odontológico 590. Dos óculos, ela tá super especial. Vocês já se deram conta que o Dia dos Namorados está chegando? Então esse recado é para namorados, namoradas, maridos, esposas, e eu já sei o que eu vou pedir pro meu marido. Sabem o que eu vou pedir? Até já escolhi, gente. Olhem aqui, ó. Essa é a dica super quente da Fábrica dos Óculos. Olhem que lindo. Não é maravilhoso? E daí a gente pensa assim, ó. Mas quanto esse óculos? Eu até vou dar o preço porque eu acho que vale a pena. Ele é R$285. E ele é cheio de estilo, não é? Maravilhoso. E como esse aqui, ó, que é um óculos mais arrojado, nós separamos algumas opções
bem bacanas, femininas e masculinas, para mostrar para vocês. Como esse aqui, que é um modelo aviador, ele já traz uma lente mais clara, que é uma super tendência. E o modelo aviador, para quem não sabe, ele tá voltando com toda a força e em vários tamanhos. Desde o pequenininho até o maior, o modelo aviador, que já é um clássico, ele tá retornando, tá tendo o seu retorno triunfal agora, ó, para as próximas estações. E separamos também, em óculos solar, um espelhado mais arredondado, ó, que também é super lindo. E claro, isso é apenas um exemplo de todos os modelos que tem. E claro que a fábrica dos óculos, além dos óculos solares, possui armações maravilhosas, como estas aqui que a gente separou. Olhem essa aqui, gente, que graça. Ela é toda com vermelho e cinza, e na frente ela é cinza. Então, apesar de frente ele ficar bem discreto, na lateral ele tem esse truque de estilo aqui, que dá muito charme pra mulher, não é? E temos também os masculinos, ó. Tanto os solares, quanto os de grau, que são óculos leves, óculos super classudos, não é? Olha aqui, ó, para todos os estilos de homens e de mulheres. Então fica aqui a nossa super dica. Quer dar um presente bacana, com um preço legal e com muita qualidade? Vem aqui para a Fábrica dos Óculos. A Fábrica dos Óculos, que conta com a supervisão do professor Enio. O professor Enio, que é uma referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. E a Fábrica dos Óculos espera você aqui na Berlim de Encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Hoje, direto aqui da clínica do Dr. Carlos Quirin, nós vamos falar sobre lipoaspiração. Dr. Carlos, é muito comum a pessoa fazer uma lipo e achar que com a lipo ela está protegida e não vai ter as gordurinhas nunca mais. O cliente tem que ajudar quando faz uma lipo, não é? Quando a gente vai avaliar um paciente que quer fazer uma lipoaspiração, tem fatores que são importantes. Sim. A gente tem que ver. Eu sempre faço a pergunta: teu peso está estável, tu está emagrecendo ou está engordando? Porque aí tu separa três tipos de paciente. Aquele paciente que está emagrecendo, muitas vezes, eu digo para o paciente: olha, vamos esperar, tu está emagrecendo. Vamos ver até onde tu vai conseguir emagrecer e manter o teu peso. Sim. Porque eventualmente alguma zona que a pessoa está querendo aspirar, dali a 2-3 meses nem vai precisar. Tá? Ou vai sobrar pouquinho, então a gente vai transformar uma lipo que ia ser uma lipo média em uma lipo pequena. Vale a pena. Então, se o paciente está se cuidando, começou a cuidar da alimentação, está fazendo exercício, está num processo assim, por um rearranjo da vida, está conseguindo emagrecer, a gente vai esperar até a pessoa atingir o peso estável. Então, o peso que ela vai conseguir manter. Esse é o tipo de situação. Agora, e muitas vezes sobra um pouquinho. De regime, para ir lá tirar e como se fosse um regime, não é esse o objetivo. Não. Principalmente em pessoas que estão engordando. Claro. A pessoa que está com peso estável, é o momento de se fazer ali. Um peso estável razoavelmente adequado. Tá? A gente vai lá, avalia o corpo. Se a pessoa tiver num estável muito alto, a gente vai pedir para emagrecer. Tá. Aí a lipo não está indicada. Tá? Se é um estável, a pessoa não está magra, mas também não está muito obesa, e ela quer tirar alguma gordura localizada, ótimo. Tá? A gente diz: olha, vai se tirar o conjunto, né, de regiões onde tem uma gordura localizada e vai ter o resultado da lipo. Claro. Normalmente a gente faz um paciente com peso estável. Tá? O problema é aquela paciente que está engordando. Tá? Ano após ano, ela está com aumento de peso e ela resolve fazer uma lipo. A gente vai acabar fazendo a lipo. Tu vai ter um grau de resultado. E o fator que está levando essa paciente a engordar não foi removido. Então, assim, o que vai acontecer? No ano seguinte, ela vai continuar esse processo, essa curva de ganho de peso, e vai prejudicar o resultado, e ela vai continuar engordando. Tá? Então, assim, a gente lida muito com esse tipo de situação, a gente tenta mostrar à paciente que ela tem, no mínimo, estabilizar o peso dela. Tá? Não é que a pessoa que esteja um pouquinho acima do peso não pode fazer lipo. São os pacientes que a gente mais faz lipo. Tá?
mas ela precisa no mínimo estancar esse processo de ganho de peso, porque senão ela vai entrar numa curvatura de ganha peso, aspira a gordura localizada, ganha mais peso, vai querer aspirar de novo. Esteticamente não vai ficar legal, porque ela vai começar a acumular muita gordura, claro, em outras regiões. Tá? Então, às vezes, no geral, na harmonia estética corporal dela, vai ficar estranho. A pessoa, às vezes, só com a barriga sequinha e com o braço grande, papada, claro, grande, coxa grande, essa paciente praticamente nunca vai estar satisfeita. Então, aquelas pacientes ficam repetindo lipos, assim, tem que ter um pouquinho de cuidado com isso. Tá? Então, isso aí tem que ser muito bem avaliado. O ideal é que a pessoa esteja um peso adequado, não precisa ser peso ultra ideal, mas assim, que ela não esteja num processo de ganho de peso indefinido, claro, porque senão assim ela vai jogar fora o resultado da lipo. Então, a gente tem que ver cada caso. Tem pacientes que têm um pouco mais de dificuldade de segurar o peso, a gente diz, olha, a lipo vai te dar esse tipo de resultado. Às vezes na cabeça da paciente ela está buscando um resultado, e se ela continuar ganhando peso ela não vai ter. Tá? Porque é muito comum as pessoas aspirarem, tirar toda a gordura localizada, claro, mas as pessoas têm que lembrar que, por exemplo, no abdômen, que é uma região muito feita de lipoaspiração, que é mais comum, existe a gordura visceral, que é aquela gordura que está dentro do abdômen, que é aquela gordura que a lipo não tira. Então a pessoa vai ficar sem nenhum pneuzinho do lado de fora e com a sensação de ter estômago, de ter barriga, claro, porque aquela gordura visceral fica muito feio. Aquela gordura visceral continua aumentando. Tá? Então, nesses casos, se a paciente fez lipo, quer fazer uma nova lipo, a gente nota que, por exemplo, aquela gordura não é mais uma gordura, entre aspas, aspirável, a gente manda o paciente perder peso, não tem claro jeito. Tá? Então é muito comum. E cada caso é um caso. Cada caso é um caso. Não dá para fazer o que a amiga fez e ir atrás e querer igual, não é? Aqui na clínica a gente trabalha com um endocrinologista que a gente trabalha claro em equipe. Tá? Tem casos onde nitidamente o maior benefício para aquela paciente vai ser uma reeducação alimentar, um recondicionamento físico, não é a lipo que vai dar o melhor resultado. Claro. Em algumas situações não. Às vezes a pessoa ela está satisfeita com o corpo, ela está incomodada com um pneuzinho, com uma gordurinha embaixo do umbigo, ou com falta de cintura, e aí a lipoaspiração entra e vai, claro, vai deixar ela bem. Às vezes ela está um pouquinho acima do peso, mas não está engordando. Sim, até porque as gorduras ela ficam em lugares já, que ela está não bem, está fazendo ginástica e tal, mas assim, não conseguiu chegar ao peso ideal. Mas ela está com algumas gordurinhas claro incomodando, e esse paciente vai se beneficiar muito com uma lipoaspiração. Desde que ela saiba que se ela voltar a ganhar peso, pode ser que o resultado já não fique tão bom. Às vezes a pessoa é até magra, mas ela, a gente, quando chega na meia-idade, tu engorda nos lugares errados, não é? Tu deposita gordura nos lugares errados. Às vezes é muito comum também, a pessoa acumula gorduras em locais que diz, ah, mas esse lugar eu não consigo claro tirar na academia, daí já tentei de tudo, não sai. Ou a pessoa está num peso estável há bastante tempo e aquela gordurinha está ali, ela claro aparece, se eu não fizer alguma coisa ela não vai sair. A lipoaspiração ela é muito indicada para a gente tirar regiões de gordura localizada, né? A gordura já tiver, a gordura localizada claro em algum local específico. Se é um fenômeno de aumento de peso que está continuadamente acontecendo, aí a gente tem que tentar estancar esse fator. Claro. Aí entra os colegas da endocrinologia para assim, ver o que está acontecendo. Combinado, exatamente. Né? Não existe milagre assim, em termos de peso, lipoaspiração, medidas. A coisa tem que estar dentro do mundo, claro, de um contexto de estabilidade, para a gente ter um resultado estável que vai durar. É isso aí. Semana que vem, mais Dr. Carlos Quirin para vocês. Hoje vou falar mais um pouquinho de visagismo, que é a minha especialidade, é o que eu mais me dedico, é uma coisa que eu estudo muito, e explicar um pouquinho para vocês, para quem ainda não sabe, o que é o visagismo. O visagismo é uma técnica de personalização e harmonização do seu visual de acordo com sua personalidade. Então, às vezes a pessoa tem dúvida do que vai cair melhor no seu visual, seja na cor de cabelo, seja no corte de cabelo, no penteado, na maquiagem. Então, isso são coisas que são super importantes. Às vezes a pessoa se inspira com um determinado visual, que muitas vezes não quer dizer nada com a sua personalidade. Então, isso é uma coisa muito importante, que
porque a pessoa acaba se olhando no espelho depois e não se reconhecendo. Então isso é uma coisa muito séria, a personalização, a personalidade está de acordo com o seu visual. Então, para quem quiser esclarecer mais, quem quiser conhecer um pouco e quiser fazer um trabalho de visagismo, eu estou aqui à disposição de vocês para dar uma consultoria e esclarecer todas as suas dúvidas e lhe ajudar a encontrar o visual adequado com o seu formato de rosto, seu tom de pele, tipo de cabelo, profissão, estilo de roupa que usa. É um trabalho bem, muito mais que conceito, e sim uma personalização mesmo, uma coisa muito séria, inclusive, porque a nossa personalidade, ela reflete o que a gente é. Então isso é uma coisa que é muito importante estar super de acordo. Então essa é a minha especialidade, é isso que eu gosto de fazer, é isso que eu trabalho. Então para quem quiser conhecer um pouco mais, me procure que eu vou ter o maior prazer em prestar essa consultoria. Tá ok? Um beijão e até lá. Nós somos da Uber, eu sou a Eliane, aqui é a Alessandra, minha sócia. E a gente hoje quer falar o quanto é bom fazer o Feminíssimo junto com a Carmen, porque nos dá um retorno fantástico e a gente é sempre super vista e as pessoas ligam sempre comentando o que viram no programa, o que gostaram. Então para nós, que já estamos há 5 anos, né, Ali? Tá sendo muito legal e a gente deixa a dica para quem quiser aproveitar essa oportunidade de fazer também junto com a Carmen, que é muito legal, gente, dá muito retorno. Agora eu vou deixar que a Ali fale mais, que ela atende mais as clientes quando ligam e vai dizer para vocês como é que funciona mesmo. É que o interessante também, né, Lili, é que não, as clientes não vêm só clientes novas. Muitas das nossas clientes ficam sabendo o que está acontecendo na loja através do programa, né? Então a gente super indica. Muito feliz com o programa. Esperamos ficar mais uns 10 anos, com certeza. Perguntinha que me fizeram lá no meu stories, sabia? Dicas da Carmen. As pessoas me perguntam se eu uso mesmo nome. Então agora, gente, assim, ó, eu vou dizer pra vocês que eu não conheci a Eudora, eu conheci a Eudora através da Ana, me apaixonei pelo produto, um produto de extrema qualidade. Eu uso maquiagem Eudora, sim, eu uso creme corporal, sim. Uso muitas coisas da linha da Eudora, esmaltes, porque simplesmente a Eudora é maravilhosa. Como todo mundo sabe, a Eudora é do grupo Boticário, que agora também tem a Vult, que são várias empresas de beleza, não é? Todas elas do grupo Boticário, entre elas a Eudora, que ainda não tem
loja própria aqui em Porto Alegre, mas que é revendida também através da Ana. E vocês sabem que quando eu não uso, eu digo, eu uso, eu adoro, amo os produtos. Um dia eu vou fazer um tutorial com os meus produtos da Eudora lá no meu Insta e realmente uso, aprovo e senão eu não indicaria aqui pra vocês. Isso é importante a gente dizer, né, Ana? É, exatamente. Muito obrigada. E é verdade, assim, né? Eu já, pelo que eu conheço da Carmen, se ela não... não se eu não gosto, não sei nem falar. É, ela não sabe nem falar. Bom, mas hoje, gente, eu vim falar de uma coisa assim que todo mundo comenta, todo mundo vê nas redes sociais, mas ninguém sabe exatamente o que, que é cronograma capilar. Né? Então, eu procurei imaginar assim pra ficar mais fácil, fazer uma analogia com tratamento facial, por exemplo, né? Que a gente usa. A pele já tem mais marcas de expressão ou para prevenir as marcas de expressão. Você segue alguns passos e vai fazendo, lavar o rosto de manhã, de noite, usar o tônico. Depois a gente vai falar disso numa outra oportunidade. Enfim, o cronograma capilar, ele se compõe da mesma coisa. Só que em três passos. A gente chama a hidratação, a nutrição, e alguns chamam de umectação, e a reconstrução. São três fases. Tá, mas como é que é isso? Como é que isso funciona, né? Como é que eu vou montar esse cronograma? Bom, a gente vai montar de acordo com o estado do cabelo ou de acordo com o que eu tenho. Vou me usar como um exemplo. Eu tenho química no cabelo, progressiva e tintura. Então, eu uso, tenho um cronograma capilar que eu estou fazendo desde que essa linha se haja, 3 anos foi levantada a linha, só que, claro, vem agregando cada vez mais produtos dentro da linha se haja, né? Então, eu faço a minha. Primeira coisa que a gente faz, o mais importante, a hidratação é uma coisa que a gente faz sempre. Tu não te dá conta, mas por exemplo, pegando o meu exemplo, prolonga liso. Por quê? Tá. Porque eu tenho química e eu faço progressiva. Né? E faço selagem eventualmente. Eu uso, geralmente, o shampoo, o condicionador. E, para complementar, esse é o primeiro passo. Na semana, a máscara de hidratação que tem creatina. Se a gente pensar assim, todas as máscaras, elas são hidratantes. E a hidratação, ela prevê tu repor a água que tu perde no fio, né? Claro. Ou pelo dia a dia, ou pela própria química que a gente aplica, né? Então, hidratação pelo menos 2 vezes por semana. Isso não quer dizer necessariamente que eu vá usar sempre a máscara. Não, eu posso fazer essa hidratação. Este aqui, no caso do Prolonga Liso, desta linha, tem creatina, tá? Que é importante para não danificar tanto o cabelo para quem faz progressivo, tá bom? É diferente. Um finalizador que eu trouxe aqui é o creme de pentear, nesse caso, para quem quiser, que tem o cabelo muito longo e precisa, nunca no couro cabeludo, gente, aquela dica que eu dou nunca sempre, na raiz, né? Nunca na raiz, nunca deixar tocar na raiz, a não ser o shampoo. E o shampoozinho noturno, isso, tô falando do meu cronograma aqui, de hidratação e de manutenção da progressiva que eu faço, tá? O shampoo noturno que eu ponho antes, um dia antes de lavar o cabelo, só no corpo do cabelo, passo. Ah tá, mas esse aí é sem enxágue? Esse é sem enxágue, eu vou fazer isso um dia antes de eu lavar o cabelo, porque ele também hidrata. Tá. Esse dentro da hidratação. Bom. Mas eu também preciso nutrir. Por que, que eu preciso nutrir? O que, que a desnutrição do cabelo faz? Fica com o cabelo opaco, sem alguns ácidos essenciais. Tipo assim, o cabelo fica, sabe? Ele fica, mas tu olha pra ele, ele parece um cabelo morto, sem vida, sem brilho. O que, que ele precisa? Nutrir. Nutrição significa o quê? A gente repor ingredientes, alguns aminoácidos e alguns óleos vegetais importantes que se perdem também, ou pela química ou pelo dia a dia. Aí eu vou pra cá, a linha mais nova da Eudora, que é a Nutri Diamond. Aqui o pré-shampoo, gente, lembra que eu falei? O pré-shampoo, a linha de nutrição, eu não vou focar tanto na linha hoje, mas a ideia é falar de nutrição. Ela é importante por quê? O pré-shampoo, porque a gente vai fazer aquela limpeza, lembra? A esfoliação do couro cabeludo, levemente, como se fosse uma esfoliação facial. Essa é menos vezes, eu faço 2 vezes por semana a hidratação.
uma vez por semana, né? Pra uma vez por semana faz o pré-shampoo, pra deixar o cabelo bem limpo. Bem limpa. Aí, junto com o shampoo, com a máscara, o condicionador. Que é isso aí? Isso aqui é o óleo de abissínia, é o óleo nutritivo. Traz aqui, vamos lá. É, este aqui eu posso usar sempre. Esse tá, é um dos finalizadores. Com o cabelo molhado ou seco, tanto faz. Com que ele é? Seco, qual é a vantagem? A vantagem que ele é seco, vamos te mostrar, vamos fazer ao vivo aqui, né? Ó, um pump. Aí eu quero um desse pra mim, Ana. Olha aqui, um pump, esfreguei aqui. Pego cada mecha, porque eu tô... Hoje eu fiz uma pressão. Não vai deixar o cabelo pesado. Não, porque ele é hidrossolúvel. Aí eu vou querer esse aqui. Por isso que a gente usa... A ideia é nutrir, ó. Só que esse eu posso usar sempre, gente. Ele é um finalizador. E aí passa em todas as mechas. Só que vai aqui, ó. Ó, vai puxando. Tá. E vamos. Nós vamos puxando. Ó. Eu confesso que eu já passei ele antes. Dá pra passar antes da chapinha? Com ele molhado, dá. Tranquilo. Um pump começa nas pontas, depois esfrega a mão. E aí vai subindo. Esse você separa pra mim. É, tá. Esta linha, ela casa com qualquer uma dessas linhas, porque é para nutrir o cabelo, ou seja, para repor aqueles nutrientes que nos deixam, que faltam no cabelo com o passar do tempo, ou por química ou por não química. Então ela vai com a linha de controle de oleosidade, ela vai com a linha do realça-cor, que é para quem tem mechas especialmente, né? Que é uma linha, revela cachos para quem tá em transição, né? Ou tem o cabelo crespo. Vai com rejuvenesce fios, que é para pessoas que estão com queda de cabelo, não por motivos clínicos, ou seja, não por alterações metabólicas, tá, gente? Isso tem que ficar bem claro para não dar confusão. E o último passo é a reconstrução capilar. Essa tu faz menos vezes. Porque a reconstrução nada mais é do que uma mega hidratação, uma hidratação mais profunda. Que aí tem essa máscara, o shampoo, condicionador. A gente tem que são esses termoprotetor. Que eu adoro. É, deixa isso eu ver. Aqui. Esse é um termoprotetor da linha do Reconstrói. Para quem tem cabelo muito danificado, rápido, assim, quebrado, ponta dupla, tá com muito dano, ele, a linha Reconstrói, ela restaura o fio, reconstrói o fio em torno de duas semanas. Passa como isso aqui? Esse termoprotetor com cabelo úmido antes de usar secador ou chapinha, ele é um termoprotetor, não é para passar com cabelo seco. Perfeito. O sérum é com cabelo só na pontinha, silicone, gente, né? E o sérum, claro, que ele tem silicone, mas tem sérum. Sérum é um produto, ele é um pouquinho mais caro, obviamente, mas ele é um produto finalizador, né? Tá. Existe sérum pro rosto, existe sérum pro cabelo, para proteger e fechar as pontinhas, dar uma selada. Então, a reconstrução é o último passo. Só que a reconstrução, a gente faz mais, menos vezes. Eu vou falar dessa tampolinha aí. Isso aqui é um tratamento de choque. É, esse daí, assim... A gente tá com o cabelo bem assim, danificado, tá usando a linha Reconstrói, usa a máscara junto, dá pra alternar na semana e botar dentro do cronograma hidratação, nutrição e reconstrução, dependendo do comprimento do cabelo aqui, meia ampola entre o shampoo e o condicionador. Tá, se fosse meu cabelo seria meia ampola. Meia ampola, cabelo molhado durante o banho. Pega, ela viu que ela veio agora com uma válvula, tu abre, tira metade aqui, e passa daqui pra baixo e deixa agindo. Deixa agindo. E depois de quanto tempo eu uso de novo? Aí, essa ampola dá pra ser uns 15 dias. Tá, então tá? Porque reconstrução. Exatamente. Perfeito. Então, deu pra. Opa. Deixa eu ver. Então aqui tem alguns finalizadores que eu deixei. Esse aqui, o CC Cream, que a gente nunca pode deixar de valorizar, que é da linha de Reconstrói Fios, principalmente verão, praia. Eu nunca vou pra beira da praia sem. Antes de chegar, eu passo bastante, porque ele tem um fator de proteção solar importante. Chega de Neutrox. É, exatamente. Ou antes da piscina, é antioxidante também, né? Anti-idade, pra preservar o fio do cabelo. Isso é muito importante. Então vamos só dar uma recapitulada. A gente não se dá conta no dia a dia, mas a gente hidrata o cabelo quando lava, escolhe o shampoo. Então, as máscaras de gel são hidratantes e de nutrição.
O diferencial do Dora é esta máscara do Reconstrói Fios, que essa sim é máscara de reconstrução pura, que é uma mega hidratação. Essa a gente faz menos vezes. Então tu tem que montar durante a semana os teus passos. Né? Claro. Eu dei um exemplo. Shampoo prolonga liso, hidratei. Fui lá na linha Nutri Diamond, Nutri, venho aqui para Reconstrói, uma vez por mês, não mais do que isso, eu fiz a reconstrução, né? E se os meus fios, por acaso, estiverem muito rebeldes, o meu cabelo ficar meio indisciplinado, é meio difícil, porque eu tô fazendo direitinho, tem que ter disciplina, gente, senão não funciona. Aí a pessoa diz, ah, o produto não funciona assim, mas com disciplina. Aí eu vou lá na blindagem dos fios que está aqui. Está aí. O primer. Isso é maravilhoso. Gente, isso aqui eu uso. É, esse direto, primer. E ele é maravilhoso. Esse primer fecha a cutícula do cabelo. Eu amo isso aqui. Esse entra. Tu sabe que quando meu cabelo tá mais rebelde ou tá meio úmido, eu passo ele antes de dormir, no outro dia ele acorda, ó, que é uma maravilha. Ótimo. Show! E ele usa, tu usa com cabelo úmido, né? Eu uso com ele seco. Não, não tô dizendo que não pode, claro que tu pode. É que nem o shampoo de noturno que tem gente, claro. Ah, eu não vou botar, vai ficar pesado. Não, se botar direito, se tirar, fica bem. Ó, a Carmen já achou um uso ele bom é pro primer. E o primer, junto com aquele batom vermelho Matte Fix, deslumbrante, foi premiado. O cosmético do ano. Não, ele é maravilhoso. Porque ele fecha a cutícula do fio. Vocês cela. Entenderam agora por que, que eu me apaixonei por Eudora? Mas eu me apaixonei não só pelo produto, mas por toda essa explicação que a Ana dá. Que isso a gente não tem em lugar nenhum, gente. Tu chamar a Ana na tua casa, no teu trabalho, para ela levar os produtos Eudora e tu comprar os produtos Eudora, tu recebe uma aula de como usar o produto, e isso também faz toda a diferença, não é, Ana? Porque tu aproveita melhor o produto, tu sente o resultado do produto, porque tu vai usar ele da maneira correta. E uma coisa que acontece bastante também, depois da venda, eu sempre pergunto, elas podem tudo te ligar, ok? Né? Me ligam, e pelo WhatsApp, muita é isso aí, gente. Por isso que eu trouxe isso hoje, reconstrução capilar, o que que é? Claro que a gente falou rapidamente aqui, se desse, podíamos falar 4 horas de reconstrução, uma tarde toda, mas esses são os passos básicos, de acordo com o seu cabelo, não se esqueça disso. Assim, ó, como a Ana faz a minha consultoria de beleza, ela pode fazer a sua, na sua casa, no seu trabalho, ou então juntar umas amigas e ela vai, porque os produtos da Eudora são incríveis, e mais incrível ainda, ó, é ela que nos explica tudinho. Não, semana que vem, é claro que ela volta conosco. É. Tô aqui, mas apresentadora também. Ah, tá bom. Oi, gente, tudo bem? Então, depois de muitas viagens, aquele vai e volta, meia rouca, tá? Tô aqui de novo, falar um pouquinho mais do RAG e as novidades que estão surgindo. Bom, tô chegando agora de São Paulo, uma maratona que eu fiz entre reuniões, treinamentos e também, propriamente dito, dois novos cursos, duas grandes novidades, trazendo como novidade para vocês para o Rio Grande do Sul. Estou complementando a linha da botânica mineral, que eu já fazia uso, junto com o método Hagihara, para aqueles resultados surpreendentes que nós temos, né? Da pessoa realmente derreter nas nossas mãos e a gente sentir efeitos a nível de flacidez, tecidual ou tissular. Eu estou trazendo uma nova técnica que se chama Striort. O que é o Striort? O Striort é uma técnica que vai eliminar realmente de 80% até 100% as estrias brancas. Claro que tudo merece uma avaliação, nós vamos passar por um processo de anamnese, né, onde a gente vai ver realmente as condições e o que gerou aquela estria. Mas o resultado é surpreendente. Vocês vão inclusive assistir um videozinho de como é feito. Não dói, tá? Não dói mesmo. Um processo, sabe aquele processo assim que a gente leva um chupãozinho no pescoço do namorado pelo atrito? É isso que eu vou fazer com vocês.
seja bumbum, peito, braços, extremidades, ou por obesidade, ou por algum excedente em exercícios, que cria uma hipertrofia muito grande e as fibras de colágeno acabam se rompendo naquela região, eu vou conseguir recuperar esse tônus de vocês. Nós vamos fazer a preparação com o nosso queridinho, né? Método Hagihara, gente. E vamos também trabalhar com sucção e produtos específicos para recuperação daquela área. O sucesso e a satisfação pessoal de vocês, vocês sabem que eu cuido muito disso. Eu só vou indo de cliente em cliente e vão me dizendo, né? Vou te assistir, te assisti ontem. Quando eu tô no ar, o telefone passa o tempo todo tocando, sempre peço um pouquinho de paciência. À noite eu vou responder vocês, mas durante o dia realmente minha agenda é um atropelamento e quando eu tô com vocês, eu estou com vocês. Então, vamos conferir os resultados? Vocês vão ver fotos de antes e depois e vocês também vão fazer um acompanhamento do vídeo que tá no ar. E o resultado, a gente vai vendo a resposta metabólica de vocês durante esse prazo de 21 dias. Eu não vou abandonar vocês, não vou atender e vocês voltam em 21 dias, não. Nós vamos fechar também como pacote de atendimento e nós vamos, aos poucos, conforme nós vamos fotografando, vocês vêm ao meu encontro, vocês vão ver o resultado notório. Ele fica uma feridinha, é bem um chupãozinho, tá? Ele fica aquela feridinha no local com a aplicação de produtos home care que vocês vão fazer uso. Gente, já imaginou? Sabe aquela barriguinha murcha de balãozinho? Nunca mais. Sabe aquela pessoa que foi buscar sua autoestima, colocou uma prótese de silicone e quando ela se vê, vai passando o período de cicatrização da prótese e a pele não aguenta o peso que foi colocado e aquela fibra de colágeno se rompe e o peito fica cheio de estrias, vocês estão com o peito lindo, mas ao mesmo tempo se sentem, como se diz, desconfortáveis em colocar qualquer tipo de roupa porque as estrias são vermelhas. Essas então, 100% de recuperação. As brancas que já passaram por muito tempo, essas é que vai demorar um pouquinho mais, por isso que a gente precisa de um período maior de restabelecimento. Enquanto isso, nós vamos fazer o uso da nossa corrente, né? Vamos continuar fazendo a bioeletroestimulação, vamos continuar trabalhando o tônus muscular de vocês e vocês vão me auxiliando no home care em casa. É importantíssimo, 70% do meu atendimento é de responsabilidade de vocês o resultado final. Vocês vão tomar um colágeno hidrolisado, nós vamos ter todo um suporte nutricional junto. Então, é uma série de acontecimentos junto com o nosso querido Hagihara e nós vamos devolver o tônus muscular. Além de sumir com nossas estrias. Tem coisa melhor que isso? Eu tô assim, ó, muito envaidecida. Porque apesar de tantos, porque é muito atropelado realmente meu dia a dia, principalmente fazendo dois estados por final de semana, chegar com essa novidade para o Rio Grande do Sul. Segunda-feira agora, passei por mais um workshop no Espaço Abalone, no centro de Porto Alegre. 16 pessoas, está começando a agitar o Rio Grande do Sul, o pessoal do interior, pé de Santa Catarina está vindo até o espaço. E eu só tenho que dizer o quê? Gratidão. Por quê? Porque vocês estão começando a pensar como profissionais buscando recursos de uma forma natural, de uma forma orgânica, de uma forma de eletroestimulação simples. Como eu falo no curso, nós temos um grande diferencial nas mãos. Nós temos hoje o que ninguém tem, que é o toque bioeletroquântico. Então, é uma associação de procedimentos que fazem com que eu tenha uma clientela enorme e eu quero passar essa clientela para vocês. Porque eu preciso de gente que tenha meu treinamento e que eu me sinta segura para que faça o mesmo atendimento, o mesmo carinho, o mesmo toque
no pessoal, no público, vocês que estão me assistindo e tenho aquele resultado real. Porque eu participo de diversos grupos, são grupos globais do método Hagihara, e nestes grupos o que eu sinto? A dificuldade das pessoas de saber fazer o uso correto das correntes. Então, o Espaço Abalone está à disposição de vocês. Eu quero vocês seguras. Eu quero vocês gerando resultados. Eu quero vocês no mesmo propósito, que é o foco da empresa, que é realmente fazer a mudança de vida, mudar a profissão de vocês, mas de uma forma segura. Porque o método Hagihara, ele por si só, se você não souber fazer o uso correto das correntes, o que vai acontecer? Nada. Ele simplesmente não acontece. Ele simplesmente não aparece. E é onde o profissional frustra, o cliente frustra, e não é o que nós queremos. Então, vamos se informar. Vamos mudar a vida das pessoas. Eu estou aguardando vocês, profissionais de atendimento. Mas em relação à minha clientela, estou com muitas novidades. E novidades maravilhosas. Na próxima gravação, nós vamos fazer ao vivo esta linha da Striort, associado ao método Hagihara. E tem mais novidade, que se chama Lipoescultura Gessada, que realmente é transformador no corpo de alguém. Eu tô aguardando vocês. So if you're lonely, you know I'm here waiting for you. I'm just a crosshair. O programa hoje vai ficando por aqui. Eu quero agradecer aquela equipe maravilhosa do Jusson Colares, que me cuida, Magic Tan também, que eu faço lá, Joselane Bruno, minha micropigmentadora, Dr. Tadeu Martins da Mesoclínica e também ao Dr. Carlos Quirin, que faz meu Botox. Amanhã a gente tem um novo encontro. Até lá!